serpentes, escorpiões, aranhas. No Brasil, estes são os animais peçonhentos que mais causam envenenamento. Porém, você sabia que as abelhas africanizadas representam cerca de 8% dos acidentes causados por animais peçonhentos no Brasil? O número de casos e óbitos é crescente, tornando-se um problema de saúde pública, principalmente para os grandes centros urbanos, onde a maioria desses acidentes acontece. Recentemente, foram notificados no Brasil cerca de 10 mil acidentes por ano com abelhas africanizadas. Como a notificação não é obrigatória, estima-se que, na verdade, aqui ocorram em torno de 15 mil ataques e mais de 140 mortes todos os anos. Nós podemos dividir a apicultura nacional em duas fases. Uma anterior a 1956, quando nós tínhamos as espécies de abelhas Apis mellifera de linhagem europeia, que tinha uma característica de uma baixa defensividade. A partir de 1956, foram introduzidas aqui no território nacional, na região de Piracicaba, Rio Claro, as abelhas Apis mellifera de linhagem africana. Essas abelhas africanas cruzaram com as linhagens europeias que aqui existiram, dando origem então ao híbrido que hoje nós conhecemos como abelhas africanizadas. Esse híbrido africanizado possui como característica principal o seu alto grau de defensividade, o que então deu origem a diversos acidentes, tanto com seres humanos quanto com animais. Na época, de maneira acidental, 26 colônias enxamearam e se distribuíram, iniciando o processo de africanização do plantel apícola americano. O veneno das abelhas Apis mellifera é uma mistura complexa de aminas biogênicas, proteínas, enzimas e peptídeos. Apresentam atividades farmacológicas e alergênicas, produzindo dor localizada, edema e eritema, causados principalmente por aumento de permeabilidade vascular. Este veneno possui propriedades que lhe conferem ação destrutiva de membranas biológicas, além de hemólise e rabdomiólise. A dose letal média do veneno de Apis mellifera é estimada em 19 picadas por quilograma de peso, ou seja, 500 picadas num ser humano adulto pode ser fatal. A importância da padronização do soro antiapílico é fundamental para o tratamento de múltiplas picadas de abelhas africanizadas Apis mellifera. Isto porque, até o momento, inexistia disponível para a rede SUS do país um soro específico que pudesse tratar esses pacientes. Até o momento, muitos desses casos eram fatais, mesmo porque o tratamento era feito com drogas antihistamínicas, corticosteroides e analgésicos potentes. A partir de agora, com a padronização desse novo soro, nós teremos um tratamento específico para todos os pacientes da rede SUS do país. O desafio de desenvolver um soro específico para o tratamento dos acidentes envolvendo abelhas Apis mellifera, até então inexistente, sempre foi urgente. Assim, este assunto foi objeto de estudo dos pesquisadores do CEVAP, Centro de Estudos de Venenos e Animais Peçonhentos, unidade complementar da Unesp, Universidade Estadual Paulista, e localizado na cidade de Botucatu, estado de São Paulo. A partir de 2000, o pesquisador do CEVAP, Rui Seabra Ferreira Júnior, iniciou estudos para produzir novos soros visando tratar acidentes por animais peçonhentos. Em colaboração com outros pesquisadores da Unesp, USP, Instituto Butantan e IPEM, após inúmeros estudos laboratoriais e em animais de experimentação, a ideia de produzir um antiveneno inédito contra picadas de abelhas africanizadas foi apoiada pelo Instituto Vital Brasil. Assim nascia o soro antiapílico. O grande desafio enfrentado pela produção do soro antiapílico foi justamente transpor o gap existente entre a pesquisa básica e a pesquisa aplicada, já que nós partimos de estudos em nível de pós-graduação, baseados em uma problemática brasileira, visto que não existia, na época, tratamento específico contra os acidentes causados por abelhas. Assim, toda a nossa tecnologia foi transferida ao Instituto Vital Brasil, que é um instituto soro produtor, para a preparação de um produto acabado que propiciasse ensaios clínicos em pacientes humanos.
para comemorar os 120 anos da soroterapia, vamos, em cooperação com o CEVAP, Instituto Vital Brasil e algumas instituições de pesquisa clínica, lançar o soro antiapílico no Brasil, que fortalece essa grande rede de desenvolvimento de medicamentos no mundo, que começou lá com o Instituto Pasteur, vários cientistas, institutos de biologia, e o maior expoente deles é o nosso cientista Vital Brasil Mineiro da campanha. Temos agora essa certeza de lançamento de um novo produto no mercado do Brasil, espero que para o mundo. Sirva para salvar vidas, sirva para nos trazer novos avanços na área de pesquisa de medicamentos e sirva para fortalecer essa rede de cooperação em prol da vida no mundo e no Brasil. Estamos na Fazenda Vital Brasil, ela fica a 83 quilômetros da sede do Instituto Vital Brasil. É aqui que a gente desenvolveu o protocolo de imunização e sangria e separação de plasma para a produção do soro antiapílico em parceria com o CEVAP. Então aqui se faz a inoculação dos animais, a sangria, a reposição da hemácia e a separação do plasma, que é transferido para o Instituto Vital Brasil em Niterói. Em Niterói ocorre a segunda fase da produção, que implica na purificação, concentração e filtração esterilizante do plasma. É um processo químico industrial que é basicamente separar a imunoglobulina que nos interessa, que reage com o veneno, que neutraliza o veneno das abelhas, e isso num processo estéril que é controlado por normas tanto internacionais da OMS quanto normas nacionais, que é da Anvisa. Também foram desenvolvidos pelo Instituto Vital Brasil todo o protocolo de controle de qualidade desse produto. É um produto novo e, por isso, tivemos que desenvolver protocolos novos, principalmente para dosagem de potência, inocuidade e eficiência desse soro. No Instituto Vital Brasil, também fazemos a formulação do produto final e o envasamento, obtendo as ampolas do soro antiapílico. Todo lote produzido é encaminhado ao INCQS, que é o Laboratório de Controle e Qualidade Nacional, que afere todos os testes que nós realizamos internamente, eles são repetidos externamente por esse órgão que controla a produção. Com relação aos dados fornecidos pelo Ministério da Saúde, a gente pode notar que em 2013 foram notificados 10.800 casos com acidentes provocados por envenenamento por picadas de abelha. Desses 10.800, 40 morreram. Com serpente, no mesmo relatório, notificado 30 mil casos com 120 mortes. Quer dizer, abelha, em 2013, proporcionalmente, teve o mesmo número de óbitos do que acidente causado por serpente. Os números fornecidos pelo Ministério da Saúde justificam os esforços que estamos fazendo, Vital Brasil, Instituto Vital Brasil e o CEVAP, na obtenção e na produção desse soro, que é de suma importância para o país. Cada mililitro do soro antiapílico padronizado neutraliza 1,25 miligramas do veneno. Portanto, 10 ml devem neutralizar o veneno de 100 abelhas. Dessa forma, estabeleceu-se uma posologia de administração do soro, sendo que, por questões de segurança e eventos adversos, os pacientes devem receber no mínimo 2 e no máximo 10 doses por aplicação e de acordo com a indicação médica. O projeto de trabalho foi desenvolvido por pesquisadores da Faculdade de Medicina da Unesp, que tem mais de 50 anos de experiência no tratamento desses pacientes. A coordenação geral do estudo ficará a cargo da unidade de pesquisa clínica desta instituição. Para combater este problema de saúde no Brasil e em todo o continente americano, foram anos de dedicação, pesquisa e pioneirismo, tornando realidade o primeiro soro antiapílico, uma descoberta genuinamente brasileira que vai trazer bem-estar e poupar vidas frente ao crescente número de acidentes com abelhas Apis mellifera. Um projeto de pesquisa translacional focado na resolução de um problema e desenvolvido do início ao fim por uma grande equipe multidisciplinar do CEVAP e do Instituto Vital Brasil, que inova não apenas ao estabelecer novas técnicas de produção, mas por transpor o gap mundial existente entre a pesquisa fundamental e a clínica. Soro antiapílico. O primeiro e único tratamento específico contra o veneno de abelhas africanizadas.